Começou! Saiu a bola! Oferecimento. Bradesco Visa, o cartão olímpico. Cabeçada! Bom, pegada! Bom, pegada! Oferecimento Blizz, a bebida saudável Chambuci. Começou! Cabeçada! Oferecimento. Brahma Chopp nas Olimpíadas. Número 1 é ouro. Velocidade. Cabeçada.
Mais um. Oferecimento Bradesco, lado a lado como time Brasil. Oferecimento Casas Bahia. Baixe o aplicativo do Baianinho Atleta e divirta-se jogando.